venda. Isto vai ser. Vai ser o filme histórico da tarde. Vá, os dois. Vai ser aí o. Agora é que vai. Não dá para não. É pá, aquilo quando caía no buraco, o que é? Ou vai com o nome, pronto. Está bem, sim. Ah, agora só. Olhando assim. Não. O Nuno é que vira aqui um dos dois, cara. Exato. Já não vai. É deste paulo agora para o primeiro.